pessoal, e é com essa vista que eu inicio mais um vlog aqui no canal. Hoje estou aqui no evento do YouTube com alguns criadores aqui da nossa cidade, do nosso estado, e vou mostrar um pouquinho desse evento para vocês. Espero que vocês gostem de mais um vídeo. Vamos lá! Deixa eu mostrar aqui quem já tá por aqui, meu amigo Felipe Pontes, o pessoal do Chablá, gente. Vamos embora, né? Que eu tenho essa VT hoje. Vamos embora, vai ficar massa. Cadê tá? Você não vem ainda, hein? Já vou mostrar um pouquinho aqui do espaço pra vocês, ó. O pessoal tá chegando, ainda tá cedo. Mas tem ali um playzinho do YouTube pra gente fazer as nossas imagens. Tem aqui uma espécie de joguinho. E o ambiente de game. Galera, tá tudo aqui. Começando a conversar, chegar. Diego, meu outro vlog. Apareceu esse canal aí que eu sempre assisto do outro lado da televisão. Fazer parte desse seu canal. Tá, o Diego na dúvida, galera. Aí aqui embaixo também tem um espaçozinho, ó, pra gente fotografar. Aqui é o bar. Aqui também tem esse cenário aqui. E é isso. Vamos lá curtir esse evento. Mostro mais pra vocês. Gente, tá aqui, ó. Neto, deu um tchauzinho. Diego, já mostrei mais de novo. Tá? Bruno, deu um tchau, Bruno, meu lindo. E Cida. Outro ali atrás. Já todo mundo gravando, gente. Esse pessoal aqui são, né, os nossos amigos, o nosso grupo do WhatsApp. A gente conversa aí diariamente, se confraterniza. E hoje estamos aqui pessoalmente, né? Pegando aí uma palhinha, conversando, se divertindo. Fala, meu povo! Tudo bem com vocês? Opa, tudo lá, viu? Tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a um evento oficial do YouTube. Já acabei de Jojó aqui. Jojó, você deixa ele falar alguma coisa? Oi, Cássio, obrigado pelo convite. Ter você agora é embaixador aqui na Parada. Que é a honra de estar aqui. Eu quero agradecer aqui, obviamente, pelo meu canal. Obrigado. Nada, Jojó, o prazer foi da gente. Então, a gente está aqui no evento, que é o primeiro evento oficial do YouTube. Saindo naquele eixo de São Paulo e outros locais da nível mundial, né? Outras cidades aí pelo mundo, pelo Brasil, aliás, são disponíveis, e uma pessoa está no meio dela. Sejam bem-vindos ao primeiro Creator YouTube Creator of Collection. Você tem que fechar no inglês. É evento para criadores de conteúdo que estão aqui para a região da gente. Vamos falar aí, cara. Então, sejam muito bem-vindos.
O pessoal não entenda por quê, quem sou eu, o que é que eu vou ficar, o que eu faço aqui, eu vou explicar rapidamente. Então, meu nome é Tássio, eu também sou criador de conteúdo aqui da Paraíba, tenho um canal de turismo, certo? Aí, esse ano, 2013, eu fui escolhido entre vários criadores aí, 34 aqui no Brasil, do programa, que é um fundo que o YouTube criou aí, 2021, 2022, 2023, que parece que vai ser a última turma, que é o Vozes Negras. Aí eu fui escolhido para esse fundo participar. Aí, Tássio! Foi um prazer gigante estar participando. Eu conheci muita gente, tive essa a honra de sair daqui, ir lá para São Paulo, participar de um evento lá. Gostei bastante. Eu até dizia, falei pro pessoal, pô, por que não tem um negócio desse assim também fora daqui? Porque eu tô vendo aqui que eu tinha mais de 50 pessoas lá, eu sou o único criador do Nordeste participando de uma parada dessa. Aí, às vezes é passageira, que é cara, negócio assim, o cara não consegue se organizar. Aí quando o YouTube inventa esses eventos assim, é muito rápido, né? Semana que vem, eu acho que é dia 11, vai ter a festa da FIMA. Aí os criadores que foram convidados foram avisados agora. Dá teus pulos aí pra chegar até lá, velho. Passar ainda, vai consultar, ver se eu consegui aí, pra que eles mandaram. Como eu sou um dos participantes de Vozes Negras, aí eles mandaram o convite. E é também, tem uma cotazinha lá pequena. Como são 34 criadores aqui no Brasil, eu acho que mandaram pra 10, 15 pessoas, não sei direito, né? Então não vai dar. Infelizmente não vai dar pra eu ir pra lá esse ano. E eu queria muito, e eu sei que é uma oportunidade única de estar num evento desse, né? Participar da festa da firma. Aí pronto, aí infelizmente não vai dar. Mas enfim, aí eu já falei, avisei o pessoal lá, eles vão passar a vaga pra outra pessoa. Vocês dizem como é que é o negócio disputado, né? Vaga pra poder ir pro evento do YouTube. Aí pronto. Finalmente eles criaram aí, fui saber agora faz uns dias aí, umas semanas, que ia ter um evento do YouTube que o nome é Evento Global. YouTube Creator Collective, o nome em inglês aí. Enfim, aí vai ter, porque como eu falei, as festas são mais resumidos às sedes, né, do Globo, aqui no Brasil, lá em São Paulo, e pelo mundo, né, lá na Califórnia, nos Estados Unidos, assim vai, ter as confraternizações do Globo, né, e quem tem essa sorte de ser convidado, vai para lá e aproveita bem muito, né, um dia, a ideia é essa, é tipo, pra gente aqui, é uma confraternização final do ano, nesse nível, assim, né, a galera vai lá para ver, bem para conversar e discutir, se conhecer em geral, a ideia é essa, ver você de cara a cara, a gente, às vezes, não sabe o trabalho de fulano, de ciclano aqui que ele faz. E a ideia é a gente furar a bolha, né? A gente se conhecer, bater aquele papo e tal. Eu peço já desculpa, eu cheguei, vendo que a galera tava tentando me situar, porque é muita gente que a gente não conhece, né, não, Teirão? Me controle, viu? Gostaria de mais um vídeo, de acompanhar um pouquinho aí do nosso evento com os youtubers aqui de João Pessoa, da nossa Paraíba. E não esquece, tá? Se inscreve no canal, deixa aí o teu joinha, um beijo, tchau!